Mr. Lore, o Mr. Lore. Eu vou chamar de Mr. Lore agora. Esse bicho aí é Mr. Lore. Mr. Lore. Mr. Lore. É o Mr. Lore. Ele se chama Leviathan. É o nome dele. É, não tem como matar ele, basicamente. Quer dizer, só com isso aqui. Não! Calma aí. Mano, nem tento. Nem ferrando. Vai, volta. Vamos ver como é que ele tá. Eu tô todo bugadão. Ele morreu. É! Virou Ragdoll. Mr. Lore! Pega no bicho, pega no bicho. Não precisa ver. Vai só chegar na shop, pronto. Hibernar, na nossa casa. Inventa um nome pra o negócio que a gente hiberna. A favela. Agora vai dar. Pula agora. Aí, agora sim. Em busca do Mr. Lore. Em busca do Mr. Lore. Vamos lá, até o Mr. Lore. Subindo até Estamos o... subindo pro céu, vamos transcender que nem o Mr. Lore. Só tem coisas boas. Sim, que é o Mr. Lore. Tira o word do nome do jogo e traduz pra português. Chuva.